Muito bem, então, vamos agora olhar para trás em algo que fizemos um pouco da semana passada. Vou abrir um arquivo chamado miau.c, porque lembre-se, é isso que fizemos no Scratch inicialmente. Vou incluir não a biblioteca CS50 dessa vez, mas apenas standardio.h, porque eu só quero o printf para essa demonstração. Agora, vamos apenas imprimir meados. Então, se eu quiser que o gato mie três vezes, como fez na semana passada, miau, miau, miau. salvar, make meow, ponto barra meow, aí está o programa está escrito e afirma que está correto. Ele rodou, ele compilou OK. Mas novamente, este foi o início da nossa conversa na semana passada sobre não ser particularmente bem projetado. E se alguém quiser, talvez apontar agora o óbvio, porque isso não é bem projetado necessariamente? É, só repetição, né? Mais uma vez, eu literalmente recorri ao copiar e colar. Você provavelmente está fazendo algo errado, ou, na melhor das hipóteses, apenas sendo preguiçoso neste caso. Então, a solução, como você pode lembrar da semana passada, provavelmente será uma daquelas coisas chamadas loops. Então, vamos dar uma olhada em algumas das sintaxes para loops em C. Mas, novamente, sem novas ideias, é apenas uma nova sintaxe que levará algum tempo para se acostumar. No Scratch, se você quiser semear para sempre com algo assim, não é uma palavra-chave para FOREVER em C. Então, esta é um pouco estranha de se olhar. Mas isso é o melhor que podemos fazer. Acontece que há uma palavra-chave chamada WHILE em C. E esse tipo de semântica tem a semântica certa, porque é como se eu fizesse algo de novo e de novo. Esse é o melhor que eu posso fazer. Mas, assim como uma condição IF ou uma condição ELSE IF, essas tomaram uma expressão booleana entre parênteses. Um loop WHILE também usa uma expressão booleana entre parênteses. Então, eu tenho que fazer uma pergunta. Agora, se eu quiser fazer algo para sempre, eu poderia meio que estupidamente apenas dizer enquanto 2 é maior que um ou enquanto 3 é maior que 2, ou apenas algo completamente arbitrário. Mas isso parece algo errado, porque, tipo, por que 2 versus 1? Um? Por que 3? Se você quer true, apenas diga true. Assim, acontece que em C existem palavras-chave especiais, true e false, que são literalmente verdadeiro e falso, respectivamente. Eu também poderia colocar o número 1 para true e o número 0 para false, mas a maioria das pessoas apenas diria true para ser mais explícito. Então, é um pouco coisa de hacker, mas muito convencional. Não há palavra-chave para forever em C. Se eu quiser, então, imprimir miau para sempre, vou usar algo como printf aqui. Então, novamente, não há uma tradução perfeita de um para outro, mas absolutamente possível em C. E quanto a isso? Isso é um pouco mais comum se você quiser fazer algo um número finito de vezes, como repetir três. Há algumas maneiras diferentes de fazer isso em C. Aqui está uma abordagem. E aqui é onde C, como outras linguagens baseadas em texto, você meio que tem que tirar esse kit de ferramentas de todos os blocos de construção básicos e pensar, muito bem, como posso construir uma pequena máquina em software que faz algo algum número de vezes? Bem, vou dar a mim mesmo uma variável chamada counter, defini-la igual a zero. Vou criar um loop, cuja expressão booleana é counter, menos que 3. E a ideia está aqui. Por que eu não conto apenas 1, 2, 3? Então, como eu faço para implementar essa fisicalidade no código? Eu me dou uma variável, defino para zero. Agora, eu faço a pergunta. O contador é menor que 3? Se assim for, vai em frente e imprima meow. E intuitivamente, mesmo que você nunca tenha visto código C ou qualquer código antes do Scratch, o que mais eu preciso fazer? Deixei espaço aqui para mais uma linha de lógica. Sim, temos que aumentar o contador. Então, eu preciso de código como mostrei anteriormente, como o contador é igual a contador mais um. E é aqui que a programação às vezes se torna um pouco mais parecida com o encanamento. Você não pode simplesmente dizer o que você quer dizer, como você fazia no Scratch. Você tem que construir um pequeno tipo de máquina de software que inicializa um valor, faz algo, incrementa, verifica. Então é como essa máquina baseada em software, mas juntos, isso apenas usa alguns blocos de construção familiares. Mas isso é bastante comum. Assim como no Scratch, você pode ter usado loops um monte de vezes. Bastante comuns em ser. Então, podemos melhorar esse código? Isso está correto, mas aqui estão algumas convenções que são populares. Se você vai contar, basta dizer. I, uma convenção em programação com, pelo menos, linguagens como C, é apenas usar I como inteiro se todo o seu propósito é contar, tipo, zero para cima. Counter não está errado, não é ruim, é apenas mais detalhado do que você precisa ser. Basta chamá-lo de I. Você não precisa mais semântica do que isso. Muito bem, o que mais posso fazer aqui? Há outra oportunidade de melhorar esse código. Você se lembra? Sim, aquele açúcar sintático que não faz nada de novo, mas o faz de forma mais sucinta. Eu posso mudar isso para o formato intermediário ou ainda mais apertado de apenas i++, agora isso é bastante canônico. É assim que a maioria das pessoas implementaria algo três vezes usando um loop em C. Usando um loop while. Acontece que é tão comum em C e outras linguagens fazer algo finitamente muitas vezes que há algumas maneiras de fazê-lo. Neste modelo, para ser claro, a lógica, porém, é que começamos inicializando a variável que destaquei aqui. Em seguida, fazemos a pergunta, i é menor que zero? Se assim for, tudo o que é recuado dentro das chaves é executado, ou seja, miar e depois a atualização. Então, o computador vai ter que verificar novamente a condição para se certificar de que o i não ficou tão grande que é maior que 3. Mas se não, ele então faz isso de novo e faz isso de novo. Então ele se repete, verificando constantemente a condição e executando o que está no bloco. Verificando a condição e executando o que está no bloco. Depois de três vezes... A condição será falsa, ou uma não-resposta. E é isso para o código. Ele apenas prossegue para o que quer que esteja aqui embaixo, assim como no Scratch. Ele salta para os próximos blocos embaixo. Muito bem, qual é a outra maneira então de fazer isso? Bem, eu deliberadamente estive contando a partir do zero. E isso é uma convenção de programação, certo? Começamos na semana passada com todas as lâmpadas apagadas, que foi zero. Portanto, é bastante razoável começar a contar em zeros, assim como você faria aqui. Tipo, nenhum deles está para cima, isto é, zero dedos em suas mãos. Mas se você preferir, você pode começar a contar em i igual a 1. Mas então você não quer fazer isso enquanto i é menor que 3. Você quer fazer enquanto i é menor ou igual a 3. Na maioria dos teclados, não há símbolo para menor ou igual, ou o maior que ou igual a. Então, em c, você usa dois caracteres, menos que, e, em seguida, um sinal de igual sem espaços entre eles. Isso significa apenas menos ou igual a. Poderíamos alterá-lo para definir i igual a 2 e fazer com que essa função fosse menor ou igual a 4. Poderíamos fazer com que este fosse um 10 menor ou igual a 12. Mas, novamente, fique com o básico. Começar em zero e contar para cima seria a convenção. Ou, se você preferir fazer a contagem regressiva, muito bem também. Defina aí como 3 e, em seguida, faça isso, desde que o seja maior que zero. Mas você tem que diminuir em vez de incrementar. Então, novamente, podemos fazer isso o dia todo. Há literalmente um número infinito de maneiras de implementar essa ideia. E é por isso que continuo enfatizando a convenção. Chame a variável i para algo assim, inicializa para zero ou algo assim, e geralmente contente-se, a menos que você realmente prefira fazer a contagem regressiva. Mais uma vez, apenas certas convenções humanas. Muito bem, que tal outra maneira de fazer isso? Isso é o que é chamado de loop for em C, também muito comum. Não é tão simples, pois não lê de cima para baixo exatamente da mesma maneira. Esse tipo de coisa tem muito mais lógica escondida em sua primeira linha, mas faz exatamente a mesma coisa. O que acontece aqui? Observe que, dentro dos parênteses, ao lado da palavra for, há dois pontos e vírgula, o que é outro uso estranho da sintaxe. Eles não estão no fim da linha, agora eles estão no meio dos parênteses. Mas isso é o que os humanos escolheram anos atrás. A primeira coisa antes do ponto e vírgula inicializa sua variável, int i igual a zero. A próxima coisa é a condição que será constantemente verificada a cada ciclo através deste loop. E a última coisa será o que você fizer após cada loop, que neste caso será o count. Então, novamente, lembrando, inicializamos i para zero. Em seguida, fazemos a pergunta. I é menos de 3? Em caso afirmativo, execute o que está dentro do loop. Então, o computador faz isso e ele faz a atualização, incrementando i por 1. Um. Então, não vai miar eternamente novamente. Vai verificar novamente a condição e se é menos de 3, então ele vai miar se assim for. Então ele pode ir em frente e incrementar um e verificar a condição novamente. Então, novamente, isso não é exatamente da mesma maneira simples de cima para baixo. Você meio que lê da esquerda para a direita e depois pula. Mas novamente, a inicialização, a constante expressão booleana sendo verificada e a atualização após cada vez faz exatamente a mesma coisa que vimos há pouco neste formato de loop while. Qual é melhor? Eles são os mesmos. Eu acho que a maioria das pessoas provavelmente acabaria usando o loop for. Muito bem. Alguma dúvida, então, em loops, como os traduzimos para ser? Sim? Um loop for e um loop while podem ser usados para fazer exatamente a mesma coisa. Há diferenças sutis com questões de escopo, que discutiremos em breve, onde quando você cria uma variável em um loop for, observe que ela estava novamente dentro desses parênteses. O que tecnicamente significa que ela só existirá nessas quatro linhas de código. Por outro lado, com o loop while, declarei minha variável fora do loop. Essa variável vai continuar a existir em outros lugares no meu programa. Então, essa é uma das pequenas diferenças aí. Boa pergunta, mas você verá alguns outros ao longo do tempo.